Muito boa tarde, galera. A partir de agora, nós estamos juntos para mais um encontro com linguagens, com literatura, com língua portuguesa, com interpretação textual. Para você que ainda não me conhece, eu sou o professor Luiz Fernando. Estamos ao vivo, uma hora em ponto, ao vivo para todo o estado de Pernambuco. Eu diria que estamos ao vivo para o Brasil, para o mundo, através da internet, né? Aí na TV Pernambuco, o canal 46, e no YouTube, no portal do Educa, no canal do Educa.pe. Por falar em Educa.pe, eu quero começar hoje, antes da gente ir para a aula, eu quero começar hoje dando um recado de extrema importância para vocês. Pessoal, a partir de hoje a gente tem um novo canal de comunicação, de interatividade. Eu quero que vocês se liguem, pega caneta e papel e anota o site que eu vou te dizer. Porque tem todas as nossas aulas lá, de todos os professores. O fera da matemática, Walter. Amanhã tem biologia, vocês vão conhecer. O cara é show, Andrei. Nogueira de física, Rafael de inglês, toda a galera. Daniel com geografia, eu com língua portuguesa. Toda essa equipe maravilhosa tá lá nesse portal. Pegou a caneta? Pegou? Anota aí, olha só. Educa.pe. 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 Educa.cão. Porque não tem nem o tio, nem o Cedilha, tá? .pe.gov.br. Eu vou repetir, beleza? Educa.pe é o nome do nosso projeto. Ponto. Educa.cão, que é educação, educa.cão. .pe.gov.br. Vai lá, entra, que tem todas as nossas aulas. Professor, e quando eu entrar? Entrei lá no portal, como é que eu faço para acessar? Vai pedir o login e vai pedir a tua senha. Na hora que você entrar, pede o login e a senha. O que é que você vai fazer? Você vai digitar a tua matrícula do CIEP, tanto no login quanto na senha. Ok? Então, educa.pe, eu estou filando aqui, perceberam, né? educa.pe.educacão.pe.gov.br, tá? E o login e a senha, a mesma coisa, é a tua matrícula do CIEP, beleza? Decorou? Se eu pegar o papel que está aqui, minha senha era ficha limada. Ela disse que eu não posso ler o papel, né? Segurar o papel. Mas você já anotou e tenho certeza disso. Beleza? A gente vai começar agora com a aula do primeiro ano. Gente, não deixa aqui nesse portal, tá maravilhoso, tá? Tem várias formas de. Tem as atividades, tem material postado, tem as aulas, tá bem legal. Não deixa aqui, não. Olha só. A gente vai começar a aula do primeiro ano. Hoje a gente vai falar de figuras de linguagem. E aí a gente já começa. Eu já começo incomodando meu diretor de imagem, pedindo para ele cortar para o quadro, porque a gente vai começar a falar da parte de semântica. Então, quando a gente vai falar de semântica, tá aí em tela cheia para você. Olha lá, semântica. Semântica nada mais é do que o estudo do sentido, né? Se a gente vai, deixa eu passar para cá, passei. Olha só. Se a gente vai para a gramática, tem lá, né? Várias partes, né? A gramática tem várias partes. A ortografia, né? A morfologia, a sintaxe. E uma delas é a semântica, beleza? Então, a semântica é a parte dos estudos da linguagem que se dedica a estudar o sentido. A palavra semântica, o prefixo sema, vem do grego, que significa sentido, beleza? Então, olha o que está aí na sua tela, em tela cheia, para você ver exatamente o que eu quero te mostrar para começar a aula de hoje. Semântica é o estudo do sentido. E aí a gente lembra desse assunto que a gente já viu várias vezes na escola, não já? Denotação e a conotação. É isso que a gente vai falar hoje, beleza? É um assunto super importante. Atenção, você vai fazer a prova da UPE, do Seriado 1. Isso cai na prova. Isso cai em todo tipo de prova, na realidade, de língua portuguesa, de interpretação de texto, beleza? Então eu tenho denotação, sentido real, sentido direto, é o sentido objetivo das palavras. Já a conotação é o sentido figurado, é o que a gente chama de polissemia. Olha lá o que está na sua tela. Poli, vários. O prefixozinho que vem do grego, né? Semia, sentido. Então hoje a gente vai falar sobre a polissemia das palavras, a polissemia dos termos, beleza? Mais uma vez em tela cheia você vai perceber, ó, sentido figurado. É por isso que a gente vai falar de figuras de linguagem. Entenderam? De boa, isso aqui é só uma revisão. A semântica que estuda o sentido, a denotação e a conotação. A partir de agora, eu quero que você se ligue, anote tudo que está aí, vai mandando
as tuas perguntas, vai tirando dúvida. Eu vou pedir para colocar no ar o WhatsApp aqui embaixo. Coloca o WhatsApp da gente, tá? Para a gente poder interagir no final da aula, tá bom? Tá sendo maravilhoso esse momento, eu tô adorando e super legal, vai ser super legal, ok? Simbora! Em tela cheia, eu quero um slide para o pessoal ver figuras de linguagem quando eu passo para outra câmera. E aí, ó, figuras de linguagem, tema da aula do primeiro ano. Antes de mais nada, vai lá no meu Instagram, tá? Eu tô respondendo a todas as mensagens, demoro, mas respondo. @luiz_lp3 e @luizfernando.redacão, redação, né? Redacão. Te espero lá, tá bom? O primeiro slide tá na tela e eu começo, não tem como, né? Vocês já viram na aula passada que eu tenho uma paixão assim, uma coisa, né? Pela literatura. E não tem como começar a aula de hoje sem trazer o contexto das figuras de linguagem para a nossa realidade. E aí eu trouxe para vocês Legião Urbana, né? Eu trouxe um trecho do genial Renato Russo, né? Um dos maiores escritores de música de qualidade que esse país já viu. E tá na sua tela aí um trecho da música Monte Castelo. Joga na tela cheia para o pessoal ver, para os meus alunos do estado inteiro ver. Eu quero mensagem de Petrolina, quero mensagem de Ouricuri, quero mensagem de Caruaru, essa galera toda prestando atenção na aula de hoje. Olha lá. E eu trouxe para vocês Monte Castelo, de Legião Urbana, que é uma música que particularmente eu adoro. Adoro Legião Urbana. É uma coisa que tá no meu carro sempre. Estou dirigindo, estou ouvindo o Renato Russo. É poesia, né, gente? É uma coisa que fala, né? Olha lá. Então, Monte Castelo, Legião Urbana. Perceba o que a gente tem aqui. Eu não vou cantar, né? Porque a audiência cai se eu cantar. Mas a gente tem aqui, ó. Ainda que eu falasse a língua dos homens e falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. É só o amor que conhece o que é verdade. O amor é bom, não quer o mal, não sente inveja ou se envaidece. O amor é o fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. Isso é um trecho da música, tá? Sugiro que quando terminar nossas aulas, vai lá no YouTube e coloca a Legião Urbana para curtir. É muito show, muito legal, tá? Olha só, Luiz, antes de falar de figuras de linguagem, o que é que você quer? Eu quero te mostrar uma coisa importantíssima chamada intertextualidade. Gente, não existe texto que não se relacione a outros textos. Isso é muito sério. Todo texto ele parte de outros textos, beleza? Antes de falar das figuras de linguagem aqui na música. Então perceba, na sua tela cheia tem aí, olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. Isso nada mais é do que um trecho da Bíblia. É um trecho do livro de Coríntios, 1 Coríntios 13, que o Renato Russo foi lá, né? A visão da Bíblia sobre o amor, o Renato Russo vai lá e retira esse fragmento da Bíblia e joga dentro da música. Eu vou pular essa parte, que já a gente vai comentar sobre ela, porque eu quero ir para um outro exemplo de intertextualidade que o Renato Russo traz na música. Está na sua tela cheia. Olha lá. No primeiro momento, ele cita a Bíblia. 1 Coríntios 13. Lá embaixo, ele está citando ninguém mais, ninguém menos do que o maior poeta de língua portuguesa, o escritor português Luís de Camões. Talvez esse seja, depois de Os Lusíadas, a obra clássica dele, talvez esse seja o poema mais conhecido de Camões. O amor é fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer, é um não querer mais que bem querer, é um andar solitário por entre as gentes, é nunca contentar-se de contente, é cuidar que se ganhe e se perder. E aí vai, né? E aí o que é que o gênio do Renato Russo faz? Ele cita o fragmento do poema de Camões no texto. Esse recurso é chamado de intertextualidade. Um texto que dialoga, que se relaciona com outros. Tá, Luiz, mas o tema de hoje é a aula sobre figuras de linguagem. E eu vou pedir em tela cheia, que a gente continue em tela cheia, para eu mostrar para vocês, olha, lá no final, o amor é um fogo que arde sem se ver. Perceba, gente, ele começa já afirmando, o amor é fogo. Olha o exemplo clássico de uma figura de linguagem aí. Uma afirmação sendo dada, a gente sabe que o amor não é fogo. Mas perceba, ele está fazendo uma comparação implícita. Lembra o nome disso? É a metáfora. É a primeira figura de linguagem que a gente vai estudar hoje. Ó,
O amor é fogo que arde sem se ver. Como é que uma coisa se arde, né? Uma coisa arde e a gente não sente, e a gente não vê. Como é que é isso? Percebe aqui uma oposição de ideias, né? É o paradoxo. Olha lá, é uma ferida que dói e não se sente. Como é que uma coisa dói e a gente não sente? Né? Perceba, uma eliminação de ideias. Uma coisa que dói e que não é sentida, como assim? Ah, é um outro exemplo de paradoxo. Ó, é um contentamento descontente. É uma alegria triste. É uma alegria descontente. Ele brinca com esse jogo de palavras. Olha lá, antítese. A gente vai falar hoje da diferença de antítese e paradoxo, tá bom? E ó, é dor que desatina sem doer. Como é que uma coisa dói e a gente não sente a dor? Percebe? E essa é a definição contraditória do amor para Luiz de Camões. Se a gente vai interpretar esse texto, cada um na sua subjetividade, a gente vai ver, né? O Camões acha o amor um sentimento contraditório. Uma hora você quer, uma hora você não quer, né? Uma hora você gosta, uma hora você não gosta. Faz parte, é isso, né? Então eu comecei a aula de hoje trazendo Legião Urbana para a gente ver as figuras de linguagem e esse recurso de intertextualidade. Na sua tela, a gente vai no próximo slide para o conceito. Olha lá, figuras de linguagem, também chamadas de figuras de estilo, são recursos especiais de que se... Às vezes, as figuras de linguagem aparecem em textos literários. Eu disse que é sempre... Não, não disse. Eu já corrigi redação, que trazia, por exemplo, uma ironia que cabia para aquela situação, que cabia para aquele argumento. Porém, você que vai fazer redação, eu não indico você colocar figuras de linguagem na redação, para não correr o risco do teu texto ficar subjetivo. Tá? Daqui a algumas semanas nós teremos aulas de redação para o Enem aqui, hein? Aqui no EducaPE vamos ter aulas de redação para o Enem. Divulga para todo mundo, ok? Voltando para figuras de linguagem. Então, a ideia mesmo, né, é deixar o texto figurativo, né, é atribuir ao texto as possibilidades semânticas, é atribuir sentidos ao texto, beleza? E aí nós temos, ó, como é que elas se dividem? De maneira geral, a classificação é figuras de linguagem, tá? Só que dentro de figuras de linguagem nós temos três classificações. E aí eu coloquei para vocês, figuras de palavras, beleza? Figuras de construção, também chamadas de figuras de sintaxe. Lembrando que a sintaxe é a parte da gramática que trabalha a função das palavras, a relação das palavras. Lembram disso? Sujeito, predicado, objeto direto, objeto indireto, adjunto, adverbial, adnominal. Isso, quem cuida desses estudos é a sintaxe, tá bom? E as figuras de pensamento? A primeira tá aí, olha, para você, a gente já falou sobre ela, é a metáfora. Muita gente diz, professor, a metáfora não é uma comparação? É, mas cuidado. Cuidado, a metáfora, ela não apresenta o elemento comparativo. Se liga nisso. O prefixo meta significa dentro. Se liga nisso. Então, o elemento comparativo, ele está dentro do enunciado, de forma implícita do enunciado. Ele não aparece. Se liga no exemplo, olha lá. Ou melhor, se liga primeiro no conceito. Metáfora é o desvio da significação própria de uma palavra, nascido de uma comparação mental ou característica comum entre dois seres ou fatos. Olha o exemplo. O pavão é um arco-íris de plumas. Perceba, eu tenho aí, o pavão é um arco-íris de plumas. Eu não tenho aí o elemento comparativo aparecendo, porque ele está dentro, não é meta? A palavrinha meta, o prefixo meta não significa dentro? Acabamos de falar isso aqui. Ok? Então, a metáfora é uma comparação implícita, dentro do enunciado, dentro do texto. Tá? E aí, logicamente, quando fala do pavão, fala da cauda, né? Do colorido da cauda, né? Cauda ou rabo que chama? Cauda do pavão? Enfim, da cauda do pavão, né? Minha maravilhosa Maria, show de bola. Olha lá, coloquei Cazuza, que é outro cara que eu adoro também. Vê o que ele diz naquela música. Brasil, mostra tua cara, quero ver quem paga pra gente ficar assim. Conhece essa música? Que é bem crítica, por sinal, né? Tem um viés bem crítico, bem interessante. Tem um versinho da música, tem um trecho da música, que Cazuza diz assim, ó. O meu cartão de crédito é uma navalha. Ó, o meu cartão de crédito é uma navalha. É uma outra afirmação. Lógico que o cartão de crédito dele não é uma navalha, né? Mas tá vendo aí uma comparação, sabe? Cortando tudo.
meio que sai comprando tudo, né? Conheço muita gente assim, viu? Beijo pra minha amiga Roberta. Roberta compra tudo. Olha lá, toda profissão tem seus espinhos. Toda profissão tem suas dificuldades. É o que a gente chama de ossos do ofício. A minha mesmo não tem, não. A minha tem. A minha profissão tem. Eu amo minha profissão. Tem, não. Vamos dar aula. Olha só, toda profissão tem seus espinhos. É um outro exemplo de metáfora. Nesses três exemplos, meus amores, e lá pegando o exemplo de Camões, amor é fogo, que é um quarto exemplo de metáfora, perceba que o elemento comparativo não aparece. Vou te mostrar no próximo slide que é a comparação que ele aparece. Ou seja, a metáfora é a comparação implícita, a comparação é a comparação explícita. Está na sua tela, olha lá. Exemplos. Eles não têm ideal. São como folhas levadas pelo vento. Olha o elemento comparativo. Olha a conjunção comparativa de hoje a 15. Atenção, galera, nós vamos ter aula de coesão textual, hein? A aula já está ficando muito legal. A gente vai falar de conjunções. Atenção, galera, que vai fazer redação. Se liga nisso. Olha, a criança é tal qual uma plantinha delicada. Olha mais uma vez o elemento comparativo, tal qual. Percebe? É uma locução conjuntiva. Perceba? Luiz, eu vou voltar ali para a metáfora, só para mostrar uma diferença para vocês. Se eu dissesse aqui, ó, tá na sua tela, o pavão é como um arco-íris de plumas. Camões, amor é como um fogo que arde sem se ver. Aí não seria mais metáfora, passaria para comparação. Beleza? Não tem erro nisso, gente. Gente, isso é tão fácil que chega a dar agonia. Isso é tranquilo. Ok? Olha lá. Próxima figura de linguagem é a metonímia. E aí começam os nomes meio esquisitos, né, pessoal? É metonímia, catacrese, hipérbole, vai dizendo, anáfora, polissíndeto, tem uma porrada de figura de linguagem, os nomes esquisitos. Né? Como a gente só tem meia horinha de aula e depois a interação e as questões, eu coloquei as principais. Beleza? Então aqui, ó, metonímia. Dica para você, é a substituição. Quando eu digo, por exemplo, eu coloquei um exemplo aqui para vocês. Ah, tá lá no outro slide. Quando eu digo aqui, ó, os aviões semeavam a morte. Perceba, ó, o efeito pela causa. Os aviões que causavam a morte. Olha lá, ó, as bombas, a causa, e a morte, o efeito. Isso é um exemplo de metonímia. Outro exemplo de metonímia, o autor pela obra. Olha que legal. Nas horas de folga, lia Camões. Você não vai pegar o corpo do poeta Luiz de Camões e vai ler. Na verdade, você vai ler as obras de Camões. Olha aqui, ó, um exemplo que é a minha cara. Adoro ler Machado de Assis. Ou seja, eu adoro ler as obras de Machado de Assis. Deixa eu voltar o slide. Ó, eu não vou ler nem todo esse conceito, que ele vai estar disponível para você lá no portal do Educa.pe, tá? Nossos slides estarão lá. Mas eu quero te dizer, ouviu falar em metonímia? Lembra na substituição de um termo por outro. Você não vai esquecer mais, beleza? Outro exemplo, ó. Outro exemplo. O continente pelo conteúdo. Olha lá, tomou uma taça de vinho. Não. Na verdade, ele não tomou a taça, vai cortar a boca todinha, né? Na verdade, ele tomou o vinho, né? Ele tomou o conteúdo daquele objeto. Ok? Ó, um instrumento pela pessoa que utiliza. Ele é um bom garfo. Ele é um bom garfo, ou seja, ele é comilão, ele come bem. Vocês aí, gente, comem bem. Já almoçaram? 1h20 da tarde, eu já almocei. Comida, por sinal, estava muito boa. Não almocei em casa, mas almocei aqui no trabalho, porque eu tive que sair mais cedo, né? Mas almocei. Ok? Vamos lá. Outra figura de linguagem. A gente tem aqui, ó. Perífrase. Essa é um pouquinho, né? Tem uns detalhes nela. Olha lá. É uma expressão que designa os seres por meio de algum de seus atributos ou de um fato que os celebrizou. Olha lá. Exemplo. Das entranhas da terra jorra o ouro negro. Olha, ouro negro é conhecido como o quê? Petróleo. Percebe? Então é uma perífrase. Olha lá. O rei dos animais foi generoso. Quem é considerado o rei dos animais? O leão. Por exemplo, eu fiquei sabendo hoje, Mari. Eu gosto muito de Roberto Carlos. Sou fã de Roberto Carlos. Cresci ouvindo Roberto Carlos, gente. E domingo, Roberto Carlos, que é o rei,
vai fazer uma live. Eu vou estar como? Em casa, sentado, tomando Coca-Cola, porque aqui eu estou na televisão, não posso dizer que eu tomo cerveja, não posso dizer, tomando Coca-Cola, não pode fazer propaganda de Coca-Cola, né? Agora eu já falei. Acompanhado da minha digníssima, ouvindo o Roberto Carlos, tá? O rei Roberto Carlos é um exemplo de perífrase. Por exemplo, o rei do futebol, Pelé, é outro exemplo de perífrase. Ó, o poeta dos escravos, vamos falar dele já já na próxima aula. O poeta dos escravos morreu moço, Castro Alves. Então perceba, a perífrase é justamente isso. Eu substituo o nome por uma característica que tornou essa pessoa, esse ser, esse objeto, enfim, tornou esse objeto referido célebre, tornou conhecido. Por exemplo, o lugar que eu amo muito é a cidade maravilhosa Rio de Janeiro. Amo mais Recife, lógico, né? Vou dizer, ah, mas o Rio de Janeiro também é um lugar lindo, ok? Próxima figura de linguagem, essa eu adoro, sinestesia. Gente, a sinestesia é aquela figura de linguagem que consiste em relacionar os termos, né, o enunciado, a órgãos do sentido. Tato, paladar, olfato, visão. Quando eu digo o doce olhar da menina apaixonada. Ninguém lambeu o olho dela para saber se era doce, pelo amor de Deus. Né? Não vou nem fazer o gesto de lamber aqui, senão vira meme. Deus me livre, eu tô lá no Recife ordinário. Deus me livre, ela desse. Ah? Então, quando eu digo para você, olha lá, ó, exemplo. Sua voz doce e aveludada era uma carícia em meus ouvidos. Perceba, doce remete ao paladar, aveludada remete ao tato. Então, toda vez que você ouvir falar em sinestesia ou efeito sinestésico, lembre que eu estou falando de órgãos do sentido. Beleza? A relação com os órgãos do sentido. Em seu olhar gelado, olhar frio, percebi uma ponta de desespero. É um outro exemplo de sinestesia. Beleza? Hoje estamos rápido, né? Tá legal. Daqui a pouco eu vou começar a conversar com vocês, hein? Tô doido para saber as perguntas. Elipse. Atenção. Toda vez que você ouvir a palavra elipse, lembre-se, é uma omissão. Eu estou escondendo alguma coisa. É omitir alguma coisa. Por exemplo, vou ao supermercado comprar feijão, arroz, macarrão, batata, carne e sorvete. Perceba, eu poderia dizer, vou ao supermercado comprar feijão, comprar arroz, comprar macarrão, comprar batata, comprar carne, comprar sorvete. Mas eu omiti o comprar. Perceba, então essa omissão é a que a gente chama de elipse. Como eu omiti o verbo comprar, é uma elipse verbal. Tá? Olha o exemplo que eu estou dando para vocês. As mãos eram pequenas e os dedos finos e delicados. Percebam, as mãos eram. Olha o verbo ser apresentado aqui, ó. O verbo de ligação sendo apresentado, o verbo ser, verbo de ligação. Ó, as mãos eram pequenas e os dedos eram finos e eram delicados. Então, quando eu não coloco essa repetição, eu faço uma omissão. Essa omissão é o que a gente chama de elipse. Beleza? Gente, e eu acabei de entrar agora em figuras de construção. Vocês viram aí, né? A gente estava aqui, ó, nas figuras de palavras. Lembra que eu mostrei os três tipos? É tudo figura de linguagem. Aí a gente vai naquele ritmo, né? Eu esqueci de mostrar que a partir daqui, ó, de elipse, a gente já está na figura de construção. Tá bom? Também chamada de figuras sintáticas, figuras de sintaxe. Beleza? Vamos lá. Pleonasmo, essa aí todo mundo conhece. Pleonasmo é a repetição desnecessária, né, de um termo. Quando eu digo, ah, hoje a gente vai subir lá pra cima. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não, não, vou subir lá pra cima hoje não. Vamos descer lá pra baixo? Vamos descer lá pra baixo? Vamos entrar lá pra dentro? Olha, você saia lá pra fora agora. Se subir é pra cima, gente. Descer é pra baixo. Né? O rapaz teve uma hemorragia de sangue, morreu, coitado. Não só ele morreu, né? A língua portuguesa morreu junto com ele aí, né? Ok? Então, esse exemplo é o pleonasmo, né? O exemplo de repetição desnecessária de uma informação. Olha lá. É o emprego de palavras redundantes, com o fim de reforçar ou enfatizar a expressão. Foi o que vi com os meus próprios olhos. É nada. Não me diga. Quer dizer que você viu com os seus olhos? É sério. Tá bom demais. Sorriu para a Holanda um sorriso ainda marcado de pavor. Sorriu um sorriso. É nada. Não me diga. É sério? Lógico. Se sorriu, é um sorriso.
Então, é um pleonasmo. Gente, brincadeiras à parte, é muito comum a gente, né, ver que as pessoas falam assim. Lembra que eu falei na aula passada? Na oralidade a gente pode falar, tá? Você não vai corrigir ninguém, não. Estou brincando aqui para a gente ter uma aula bem interativa, bem diferente. Bem legal para que vocês aprendam. Estou falando isso aqui no universo dos estudos da linguagem. Mas não é que alguém está do seu lado dizendo que entrou para cima que você vai falar, ei, tá errado. Não existe isso, né? Pelo amor de Deus, ok? Você pode até saber como corrigir, mas tem que ter cuidado para a gente não ofender, né? A gente que tem esse acesso, né, um pouco maior ao conhecimento, a gente tem que ter cuidado para não ofender, sempre, tá? Para não cair em preconceito linguístico. Onomatopeia, essa é aquela que a gente, quando era na alfabetização, a tia da alfabetização já ensinava para a gente. É a reprodução através da escrita de sons, né? É a parte fonética relacionada à parte escrita. Olha lá. Consiste no aproveitamento de palavras cuja pronúncia imita o som ou a voz natural dos seres. Por exemplo, tic-tac, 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 tic-tac. Ó, o relógio. Ok? Ó. É um recurso fonêmico, ou seja, um recurso do som ou melódico que a língua proporciona ao escritor. Olha lá, Pedrinho, sem mais palavras, deu rédea e lepte-lepte, arrancou estrada fora. Ó, o lepte-lepte, né? Fazendo aqui a relação com o cavalo, né? Montou o cavalo e lepte-lepte, foi-se embora. Ó, tem uma outra que eu acho que eu tinha colocado aqui. De onomatopeia, mas tiraram. Olha lá, na minha edição eu tirei por causa do tempo, na verdade. É aquela do, por exemplo, bem simples, bem conhecida. Vozes veladas, aquele poema de Cruz de Souza, escritor simbolista. Não sei o poema todo não, mas ele diz: vozes veladas, volúpias, veludosas, a repetição dessa musicalidade, né, retomando, meio que relacionando ao barulho do violão, né, ao barulho do vento, tá? Isso também remete à questão de onomatopeias. Deixa eu só ver aqui. Oi, pronto, deixa eu voltar. Antítese. Muita gente confunde, tá? Antítese e paradoxo. Atenção, antítese são palavras contrárias. Por exemplo, qual é o contrário de dia? Noite. Qual é o contrário de sim? Não. Né? Uma vez eu dando aula, aí eu disse, gente, qual é o contrário de sim? Aí um aluno perguntou, talvez, professor. Disse, não, talvez não pode. Ou é sim ou é não. Né? Então, dia, noite, sim, não, perdão, pecado, salvação, condenação. Isso tem muito barroco, né? A gente que está estudando barroco no primeiro ano, a gente vê muito, né? Nas poesias de Gregório de Matos, tem muito o uso das antíteses e o uso dos paradoxos. Beleza? Então, olha aqui, ó. A areia alva está agora preta de pés que a pisam. Um versinho aqui, um trecho da obra de Jorge Amado. Então, o contrário da palavra alva é justamente a palavra preta. Beleza? Ó, trechinho de Érico Veríssimo. Como eram possível beleza e horror, vida e morte harmonizarem-se, opa, vai sair, harmonizarem-se assim no mesmo quadro. Perceba? Ó, beleza e horror, palavras opostas, vida e morte. Tá? Quando a bola saía, entravam os comentários dos torcedores. Olha lá, o contrário de sair, entrar. Então, aí nós temos exemplos de antíteses, tá? Já já eu chego em paradoxo. Eufemismo é a suavização de uma informação. Quando você não quer, né, ser agressivo em uma informação ou dizer uma coisa muito direta, você é meio, né, eufêmico. Você usa do eufemismo, né? Olha lá. Consiste em suavizar a expressão de uma ideia triste, molesta ou desagradável, substituindo o termo contundente por palavras ou circunlocuções amenas ou polidas. A definição é chique, né? Circunlocuções amenas ou polidas. Isso é um mero detalhe que você tem que saber aqui. No enunciado que a gente suaviza a informação, é um enunciado que utiliza do eufemismo. Olha lá. Fulano foi desta para melhor. Ou seja, chorou, morreu. Ok? Hipérbole. Se liga no prefixo hiper, exagero. É o exagero da linguagem. Olha só, presta atenção. Quando o boizinho liga para você, manda mensagem e diz que está morrendo de saudade. Ou a boizinha liga para você, manda mensagem lá no WhatsApp e diz: estou morrendo de saudade. Você, epa, epa, epa. Isso é um hipérbole. E ninguém morre de saudade. Ok?
Olha lá, chorou rios de... Se liga, viu? Tá enganando, se liga. Chorou rios de lágrimas. É choro. Rios de lágrimas, perceba. É o exagero da linguagem. Ó, estava morto de sede. Hã? Os cavaleiros não corriam, voavam. Nunca vi cavalo voar. É só na mitologia grega. Tá? Então aí eu tenho o hipérbole, a hipérbole, o exagero da linguagem. Ironia. Essa aí muita gente usa, né? A ironia consiste em quê? Eu digo uma coisa, mas na verdade eu estou querendo dizer o contrário dela. Né? Na hora de discussão, a gente usa muito da ironia, né? Um grande escritor é considerado o pai da ironia no romance brasileiro, é Machado de Assis. Né? Ele brinca com as ironias dentro dos romances. Ok? Olha lá. Fizeste um excelente serviço. E na verdade o serviço não foi bom. Então eu estou sendo irônico. Beleza? Eu quero dizer uma coisa, mas na verdade eu estou dizendo outra. Ironia, tenho certeza que é que todo mundo usa, né? Paradoxo, chegou a hora. Paradoxo. Antítese é a oposição de palavras. O paradoxo de ideias. A eliminação de ideias. Lembra? Olha lá, a gente viu isso lá do texto de Camões. Sendo a sua liberdade, era a sua escravidão. Percebe? Eliminação de pensamentos. Oposição de pensamentos. Estou cego e vejo. Arranco os olhos e vejo. Carlos Drummond de Andrade. O primeiro é Vinícius de Moraes. Segundo de Drummond. Olha lá. Estou cego e vejo. Como? Me diga como? Arranco os olhos e vejo. Como é que pode isso? É uma oposição de pensamentos. Perceberam que 99% dos exemplos aqui, para não dizer 100%, que eu não quero generalizar, são textos literários. Perceberam? Figuras de linguagem. Boa parte delas estão dentro dos textos literários. Tá bom? Personificação. Deixa eu só ver aqui. Pronto, já do exercício. É a última, tá? Personificação, também chamada de prosopopeia. Personificação, gente, é aquela figura de linguagem que atribui características humanas a seres inanimados. Vê um exemplo, tá na sua tela. Lá fora no jardim, que o luar acaricia, um repuxo apunhala a alma da solidão. Perceba, o luar não acaricia. Quem acaricia é a gente, o ser humano. Percebe? Ó, um repuxo apunhala a alma. O repuxo não apunhala nada. Então é a personificação. Se liga no nome, personificação, persona. Em espanhol é persona, pessoa. É atribuir a seres inanimados características humanizadas, tá? Características de seres humanos. E para encerrar, eu coloquei um forrozinho de Petrúcio Amorim, que todo mundo conhece. Gente, não vai ter São João, não acredito. Pelo amor de Deus. Mas é melhor que todo mundo com segurança, né? Pelo amor de Deus. Bota o São João para setembro, outubro, novembro. Mas tem que ter São João. Né? Põe lá pro interior para dançar forró. Todo mundo conhece essa música. Meu cenário de Petrúcio Amorim, conhece? E assim, no braço da última aula, Maria, eu dancei. Aí eu recebi muitas mensagens dizendo: professor, o senhor dançou, eu adorei. Eu não vou dançar. Eu vou dançar um pouquinho. Pode dançar, pode? Aí tem uma música que diz assim: no braço de uma morena, quase morro um belo dia. Conhece? Ainda me lembro, meu cenário de amor. Até o pessoal lá dentro tá dançando. Lampião aceso, guarda-roupa, escancarado, espiguinho amassado, embaixo de um batom. Tem uma hora, lá no final da música, que ele diz: e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando o meu cenário de amor. Né? Assim que ele diz? Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha merecela. Né? É assim? Se liga nesse verso. Ó. E a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando o meu cenário de amor. Gente, a lua não é malandrinha. Não tem como. É uma característica humana. Tá? Depois, a lua não está fotografando nada. É uma outra personificação. Percebem? Tranquilo? Alguma dúvida? Você vai tirar já já comigo. Todos esses slides estarão disponíveis lá no educape.educacao.pe.gov.br. Você entra lá e pega tudo, tá bom? O login é a matrícula do CIEP e a senha é a matrícula do CIEP, que já entra normal para ver tuas notas. Beleza? Terminamos figuras de linguagem e a gente vai fazer um exercício, duas questõezinhas bem rápidas. A gente já tem o pessoal interagindo, Mário. A gente já tem o pessoal perguntando. Maravilha. Hoje eu estou empolgado, viu? Hoje eu só saio daqui meia-noite. Vamos embora. Cidade Grande, de olho na tela. Veja o texto do poeta Carlos Drummond de Andrade. Mais uma vez, um exemplo de texto literário. Meu querido, tá em tela cheia para esse povo ver? Tá em tela cheia? Então vamos embora. Eu tenho aqui, ó. Cidade Grande, poema do Drummond. Que beleza. Que beleza, Montes Claros. Como cresceu Montes Claros? Quanta indústria em Montes Claros.
Montes Claros cresceu tanto, ficou urbe tão notória, prima rica do Rio de Janeiro, que já tem 5 favelas por enquanto e mais promete. Gente, antes de mostrar as alternativas, eu não sei se eu estou errado, se eu tiver me avise, viu? Mas fica muito claro aqui a crítica que Drummond está fazendo em relação a esse crescimento da cidade de Montes Claros, uma cidade até então calma, tranquila, pacata, e ele compara, inclusive, ao crescimento do Rio de Janeiro, e no final, ele é tão crítico que ele fala das favelas. Olha o que ele diz nos últimos versos, vê? Prima rica do Rio de Janeiro, que já teve 5 favelas, ou melhor, que já tem 5 favelas, por enquanto, e mais promete. Então, gente, a gente vê a crítica do poeta Carlos Drummond de Andrade, lá do modernismo, um poeta mineiro maravilhoso, em relação a quê? A o crescimento, em relação ao crescimento desordenado das cidades, né? A essa formação, né, das favelas, que representa justamente essa desigualdade social. Eu não vou nem ler muita coisa com vocês. Olha lá. Entre os recursos expressivos empregados no texto, destaca-se a. Não vou nem discutir, tá na cara. Quando a gente usa para fazer uma crítica, qual é a resposta certa? Quando a gente usa para dizer uma coisa, mas na verdade está dizendo outra. Acabei de falar sobre isso. A resposta certa é a letra? Perfeito, é a letra C de coração. É a letra C de certo. É a letra C de coragem. Olha lá. Ironia, que consiste em se dizer o contrário do que se pensa com a intenção crítica. O poeta faz uma crítica. Beleza? Segunda questão, tô doido já para bater papo com vocês. Olha lá, tá em tela cheia para vocês. Foi uma questão do Enem. Gente, eu só não me lembro o ano dessa questão, mas eu acho que muita gente aí já viu essa questão, tá? Olha lá, é uma charge. E a gente sabe que a charge, né, ela é um pouco, é um gênero que é um pouco diferente do quadrinho, né? Da história em quadrinho, das HQs. As HQs, na grande maioria das vezes, têm a intenção de provocar o riso, o humor, né? Apesar que a gente tem Mafalda, que é bastante crítica. Mas isso é uma outra coisa, beleza? Em contrapartida, a charge, ela já traz um teor mais crítico, né? A gente tem muita charge política, charge de problemática social. De olho na sua tela, você vai ver essa charge aí. Vê que legal. Rede social. Rede social aqui em casa é outra coisa. Veja, não é a rede social que a gente está acostumado, ó, a interagir. Não é esse tipo de rede social. Rede social é a rede ali, é uma rede, o objeto rede. Perceba, a palavra rede empregada com outro sentido, né? A rede ali, ó, socializada. Uma rede para todo mundo. Perceba, então é uma charge, entendeu? Crítico. Vamos para a questão? Olha lá. O efeito de sentido da charge é provocado pela combinação de informações visuais e recursos linguísticos. Verdade. A charge é um texto misto. Mistura a palavra com a imagem. Lembra disso? Texto não verbal e verbal. Tudo junto. Beleza? Olha lá. No contexto da ilustração, a frase proferida recorre a. Letra A. Polissemia? Tá na cara, né? Ou seja, aos múltiplos sentidos da expressão rede social para transmitir a ideia de que pretende vincular. Letra B. A ironia para conferir um novo significado ao termo outra coisa. Letra C. Homonímia para opor, a partir do advérbio de lugar, o espaço da população pobre e o espaço da população rica. Será que é isso? Letra D. Personificação. Para opor o mundo real pobre ao mundo virtual rico. Gente, isso foi questão do Enem. Vê, interpretação pura. E letra E. Antonímia para comparar a rede mundial de computadores com a rede caseira de descanso da família. Qual é a resposta certa? Sem medo de errar, letra A. Lembra que eu coloquei no quadro, no início da aula? Corta para o quadro, meu querido. Olha lá. Polissemia. Vários sentidos. A palavra rede, lá na charge, ela tem um sentido diferenciado, né, da expressão rede social. Não é a rede social que a gente está acostumado, não. Beleza? Então, a resposta certa é letra A. Polissemia. Eu ainda tenho 11 minutos. Vê que coisa boa. Vê que maravilha. Enquanto isso, eu tenho 11 minutos e 8 perguntas. Que maravilha. Eu quero esse negócio pro meu celular, Mari. Quero esse negócio. Enquanto isso,
Quanto isso, a gente fica perdido no estúdio, gente. O pessoal fica mandando a gente mudar as coisas. A gente tem pra cá, pronto, tá certo? Quem sabe faz ao vivo, viu, meu amigo? É isso aí, vamos embora. Olha lá, gente. Aí eu tenho que divulgar de novo pra vocês. Não Bento me mata. Vocês têm que ir nesse portal, pelo amor de Deus. Vocês têm que ir lá, tá muito massa. O portal ficou show, tá? É o educa.educacão.pe.gov.br. Entra lá assim que termina a aula. Meu diretor autorizou voltar para outra câmera. Vou voltar, voltei. Pronto. E aqui a gente tem a primeira pergunta. Boa tarde, professor. Sou aluno do EREM Governador Muniz Falcão em Trindade. Caramba, não conheço Trindade. Um abraço para todo mundo dessa EREM, Governador Muniz Falcão, e um abraço para todo mundo em Trindade. Vou para Trindade. Se me convidar, eu vou, viu? Vocês são diretores de todas as escolas de Pernambuco. Se chamar essa equipe aqui, a gente vai dar alô para vocês aí. Pode chamar que a gente vai, a gente desenvolve. Nos textos literários, nem sempre a linguagem apresenta um único sentido, verdade. Aquele apresentado pelo dicionário, isso. Empregadas em alguns contextos, elas ganham novos sentidos, professor? Sim, exatamente o que a gente viu. Veja, eu trouxe para vocês, eu disse a vocês que as figuras de linguagem, elas, em sua grande maioria, pertencem ao universo da literatura. É os textos literários, é a metáfora, né, a ironia, é a hipérbole, tá? Na grande maioria. Porém, a gente viu agora uma questão do Enem que trazia uma charge. E a charge com teor crítico ali, apresentando a polissemia. Beleza? Ok? Mas é o que a gente viu, né? No sentido de dicionário, o sentido real da palavra, a denotação, o sentido objetivo. Aí já é outro tipo de texto. Ok? Vamos embora. Vou passar aqui. Opa, segunda pergunta. Professor, boa tarde. Me chamo Raíssa. Oi, Raíssa. Boa tarde para você. Sou de Cabrobó. Também não conheço Cabrobó. Mas um beijo para todo mundo aí. Tem alguma forma de saber todas as figuras decoradinhas? Raíssa, eu não gosto muito desse negócio de decorar, não. Eu prefiro que a gente entenda o negócio, né? Entenda o texto mesmo. Eu gostei do decoradinhas, gostei. A sua forma carinhosa de falar. Mas assim, acho que decorar não é legal. Né? Você estuda as principais, tá? E se quiser, tem uma média de 40 figuras de linguagem no total. Mas se quiser, né? O ideal é você aprender as principais e aprender o sentido delas. Assim, a dica que eu dou é, você pode até decorar o nome, mas saber o momento e, acima de tudo, o significado delas. Beleza? Próxima pergunta. Olá, professor. Boa tarde. Meu nome é Rita de Cássia, do EREM de Umari, município de Bom Jardim. Cheiro para todo mundo. Primeiramente, queria falar que o senhor explica muito bem. Estou gostando das suas aulas. Cheiro, obrigado. Eu tenho uma dúvida. Diz aí. O que seria exatamente apóstrofe ou zeugma? Manda um abraço pro pessoal do meu colégio. Maravilha. Olha, isso aí, eu não coloquei essas duas figuras de linguagem porque elas são mais complicadinhas. Porém, eu vou falar sobre elas quando eu estiver falando de redação. Beleza? A gente vai ver quando pode e quando não pode colocar. Beleza? Principalmente a zeugma. A gente vai falar sobre isso. Nomezinhos complicados, né? Mas eu não trouxe hoje até por causa do tempo da aula. Ok? Mas a gente vai falar na aula de redação, te prometo. Boa tarde, professor. Sou aluno do EREM Mendo Sampaio, na cidade de Catende. Não entendi o que é metonímia. Agradeço desde já. Metonímia, meu querido, é a substituição de uma palavra por outra na questão de sentido. Quando eu digo, por exemplo, o exemplo que eu te dei. Adoro ler Machado de Assis. Perceba. Eu não leio o autor Machado. Eu não vou no caixão dele, abro o caixão dele e vou ler o corpo dele. Eu adoro ler as suas obras. Quando eu digo, por exemplo, muitas pessoas no Brasil continuam sem teto. Na verdade, elas não continuam sem teto. Elas continuam sem casa. Percebe? Então, eu peguei a parte da casa, que é o teto, e substituí pelo todo, que é a casa. É a substituição. Metonímia é sinônimo de substituição. Olá, professor. Meu nome é João Gabriel. Sou do EREM Basilino de Igaraçu. Qual é a diferença entre metáfora e comparação, João Gabriel? Aí tu me quebra, cara. A gente já falou sobre isso. A metáfora, ela é uma comparação que não apresenta o elemento comparativo. Lembra disso? Amor é fogo que arde sem se ver. A comparação já apresenta o elemento comparativo, a conjunção. Ó, amor é como fogo que arde sem se ver. Se Camões fizesse assim, né? Amor é feito um fogo. Então, quando apresenta esses elementos comparativos, de maneira explícita, claro, é comparação. Olá, sou Leonardo de Petrolina, adoro Juazeiro, Petrolina, todas as duas, eu acho uma coisa linda, adoro Petrolina, viu? Tem que ir aí, gente. Clementino Coelho, qual a diferença entre denotação e conotação? A gente viu, tá no quadro, hein? Denotação, sentido real, sentido direto da palavra, é quando a gente, o sentido dicionarizado da palavra,
É o seu sentido sem arrudeio, sem enrolação, sentido objetivo, tá? E a conotação é a polissemia, né? É a possibilidade de atribuir ao texto novas perspectivas interpretativas. Olha como eu falei bonito. A possibilidade de atribuir ao texto, ao enunciado, as múltiplas possibilidades interpretativas. Ou seja, denotação é o sentido direto, real. Conotação é o sentido figurado, ok? O sentido figurativo dos termos. Boa tarde, professor. Meu nome é Maibel, do Cabo de Santo Agostinho. Cheiro para todo mundo do Cabo. Queria saber se eu me referia a uma pessoa como o moreno ou o mais alto. Também pode ser considerado uma perífrase? Rapaz, boa pergunta. O moreno ou o mais alto? Veja só, a perífrase, veja só, a gente viu isso, né? A perífrase é quando a gente substitui o termo e coloca nessa substituição, nesse processo, um termo que deixa essa pessoa célebre. Eu acho que quando você utiliza o moreno, o mais alto, você está utilizando aí, quem é esse moreno? Né? Há uma generalização, há uma subjetividade. Eu não sei identificar, porque tem tantos morenos, tem tantos mais altos, né? Eu acredito sim, acho que se a sua pergunta, eu acho que foi nesse direcionamento, não sei. Tá? Mas lembre-se, a perífrase é quando eu substituo um termo e nessa substituição eu consigo identificá-lo de uma maneira célebre, de uma maneira conhecida, beleza? Deixa eu ver, boa tarde professor, me chamo Daniel, sou aluno da EREM, Dr. Mota Silveira de Bom Jardim. Mais uma vez a galera de Bom Jardim participando. Queria saber quando não devemos usar a figura de linguagem e quando devemos usá-la. Daniel, tua pergunta foi show. E aí eu faço questão até de demorar um pouquinho explicando isso para vocês. Vejam só, como eu tinha dito para vocês, a grande maioria das vezes a gente vai utilizar figuras de linguagem no universo do texto literário. Vocês, meus alunos de primeiro ano, que estão estudando o barroco, falei sobre isso aqui. Lembra? O barroco, a arte do conflito, o barroco, as contradições do barroco, né? Aquelas poesias contraditórias do Gregório de Matos, os sermões do Padre Vieira, né? Em que ele traz os paradoxos. O Gregório de Matos usa mais, né? Do cultismo, do jogo da palavra, dos jogos de palavras, e o Vieira do conceptismo. Então veja, respondendo a sua pergunta, quando usar e quando não usar? A gente vai utilizar, a gente vê os exemplos claros de figura de linguagem dentro do universo da literatura. Por exemplo, no poema, na fábula, no conto, no romance, beleza? A gente que é do primeiro ano, a gente que está estudando, ou vocês que estão estudando no primeiro ano, sabem disso, sabem dessa situação. Agora, quando não usar? Olha só, eu sou apaixonado também, não só por literatura, como por redação, quem é meu aluno, meus alunos sabe, eu acho que na hora da redação, a redação é um texto argumentativo, né? A gente vai falar disso mais à frente. E a argumentação, ela tem como característica, uma das características principais, a objetividade, né? Então, você vai fazer uma redação para o Enem, você vai fazer uma redação na sua escola mesmo, uma redação do gênero dissertativo argumentativo, eu não aconselho usar. Às vezes acontece que o pessoal usar e até dá certo, mas se você não tem tanta prática com isso, não utiliza, cara, Daniel, né? Não utiliza, Daniel. Tá? Porque assim você corre o risco de atribuir ao teu texto uma certa subjetividade. E aí na hora da correção, o leitor, o corretor do texto pode até não entender o que você está dizendo. Eu já corrigi redação da galera trazer assim no texto uma ironia tão pesada que chega a ser ofensiva. Tá? Então, é o que eu recomendo. Eu acho que no universo da literatura, se você é um cara que gosta de escrever, se você é um cara que gosta de fazer poesia, de mandar para a namorada, né? A namorada mandar para o namorado, né? Enfeita um pouco o texto, né? As figuras de linguagem cabem nesse universo. Beleza? Meus amores, eu quero me despedir de vocês. Lembrando, para vocês entrarem no educape.educacão.pe.gov.br, o portal está cheio de coisa, cheio de novidade. O login é a tua matrícula do CIEP. O login é a tua matrícula e a tua senha também é a tua matrícula do CIEP. Eu vou para o intervalo, é um intervalo de 10 minutos, já eu volto com aulas para o segundo ano, mas eu quero que todo mundo fique aí, primeiro, segundo, terceiro, galera que já terminou o ensino médio, fica assistindo, os professores da rede, todo mundo junto. Professores, está sendo um prazer estar aqui representando toda a nossa classe, tá? Essa equipe aqui está muito orgulhosa disso, tá bom? E chama a gente que a gente vai para os interiores da aula, sim, com muito prazer. Acabou, estou dizendo ali, acabou. Cheiro e até já já, com aula para o segundo ano.